you in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other. Wrote you a letter, sent a message to the goddamn. Skipped to the present, haven't been so happy ever.
Oi, gente, eu ia até esquecendo de falar aqui com vocês. Os meus planos para hoje era passar uma boa parte do dia estudando, aproveitar esse tempo livre, porque eu comprei um curso e às vezes eu enrolo demais para fazer os cursos que eu compro, então aproveitar o pico de produtividade para fazer. Já li também, já dei uma arrumadinha aqui na casa, mas surgiu uma mudança de plano, surgiu outra ideia de ir lá na Liberdade, e faz muito tempo que eu não vou lá. Lá é muito legal, tem várias coisas para ver, também tem um forte assim de papelaria, essas coisas que eu gosto muito. Então eu pensei que vocês iam gostar também, seria legal incluir no vlog. Faz muito tempo que eu não vou lá, então a gente vai. Eu vou tentar mostrar um pouquinho para vocês, eu espero muito que vocês gostem. Bom, já organizei minha mesa aqui para sair, já finalizei uma aula do curso, então vou parar por aqui. Cafezinho eu vou levar lá na mesa, depois eu volto para o curso, porque eu tô gostando bastante e depois eu indico para vocês. Esse é o livro que eu tô lendo agora, eu tô lendo pela segunda vez, vocês podem ver que ele é muito bom porque ele tá bem marcado, né? Às vezes eu escrevo, às vezes eu só coloco flag, mas é um livro para você ler e reler, o princípio dele é muito bom mesmo, ele é capa dura. Então, eu tô comprando bastante livro pra minha estante e eu tô com o objetivo de ler todos que eu não tinha lido. Esse eu já tinha lido, mas não tinha prestado tanta atenção, sabe? Não absorvi tanto quanto deveria o conteúdo dele. Então, tô lendo novamente. O caderno que eu tô usando hoje é esse aqui, eu uso pros cursos. E isso aqui é novo, né? Que é tipo esse móvel, ficava do outro lado do escritório. E agora eu coloquei aqui pra deixar o livro de canto, né? Sem poluir a minha mesa. Então, eu deixo aqui a minha luminária, e esse móvel, ele também funciona como uma espécie de gaveteiro, porque eu não tenho, né? Daí aqui eu deixei algumas tralhinhas para não me ocupar. Mas no mais é isso, agora a gente vai sair, eu não vou enrolar muito, vou mostrar um pouquinho de lá para vocês. She's a Mona Lisa, everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa, everyone's lining up to see her. Must be something that it features. You'll find the beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. You're trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under this subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa, everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa, everyone's lining up to see her. There must be something that features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. Let me paint a picture. I see they don't understand. Feeling like Picasso, she brushing against my hands. Seen you from around the way, you didn't give me the time of day. You be making moves that, yeah, who really care what Simon say? Bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad hat. Whoa, slow it down like that. Just hold me down like that. Ontem tava tão corrido lá, tão cheio lá na Liberdade, que eu vou mostrar as comprinhas que eu fiz. E foram só duas coisinhas, porque eu já tenho muita coisa. Eu vou lá mais pra ver, porque eu gosto e tal. Porque eu não posso ficar comprando essas coisas. Eu recebo muita coisa das marcas e tal, então seria muito consumismo. Uma delas foi esse marca texto, eu até deixei o preço pra vocês verem. Eu vou testar ele agora com vocês. Mas eu gostei bastante das cores. E eu só comprei um, porque a outra opção era rosa e não é minha paleta, eu não curto muito. Eles são menorzinhos, acho que fica bem legal pra levar no estojo da faculdade. E a minha caneta preta favorita, que na verdade eu comprei azul.
Gente, eu não testei na loja, eu só peguei, tava gravando e tava muito cheia e eu não testei. Então, eu levei uma caneta azul no lugar de preta, mas ela é muito boa, eu vou dar um jeitinho de usar ela. Eu não tenho o costume de usar caneta azul, não gosto muito, mas essa aqui é a melhor caneta preta em gel que eu já usei. Então, printa aqui pra você comprar depois, porque vale a pena. Se eu não me engano, foi R$13,90, mas ela dura bastante. E o marca-texto foi 16. Eu vou testar agora. Gente, eu gostei bastante, principalmente dessas três primeiras cores, eu achei bem bonitinha. E ele é bem pequenininho, ó, em comparação com essa outra caneta. E essa aqui, minha letra não tá das melhores, eu tô de férias, mas é uma caneta muito boa, só que eu comprei azul. Enfim, já tô imaginando eu usando esses marca-textos na faculdade, eu achei essa primeira cor, assim, perfeita. Então foi isso, eu só comprei isso ontem mesmo, fui mais pra passear, foi bem legal. Eu comprei na Haikai, indico pra vocês a loja, não é publi. Não tem só lá na Liberdade, tem outros lugares, e também dá pra comprar na loja online. Mas era isso por hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de curtir, comentar e me seguir lá no Instagram, que é muito importante.